Eu vou lá, tá, amor, pro futebol? Tu vai com quem? Com os meus amigos, com o Alex e o Fernando. Vai mentindo, mas eu penso que acredito. É sério, eles estão me esperando. Fui. Qual foi a desculpa de hoje? A mesma desculpa de sempre, né? Futebol com os Eu amigos. adoro estar contigo, mas tu não gosta da tua mulher? Ah, eu gosto, né? Mas. Mas. Mas quem é que não tem uma outra pra equilibrar a vidinha?